que, por exemplo, o que que você acha do um grupo por dia? Foi antigamente, acho que voltou agora um pouco o PPL, mas há um tempo atrás um grupo por dia era basicamente que eu via 90% do pessoal fazendo. Não sei se você via bastante também o cara fazer só peito um dia, só É, acho terceiro que nos anos braço um 2000, né, foi dia. É, um bastante tempo atrás preconizado isso daí, né? era o treino dos avançados, podemos assim dizer. Sim. Do bodybuilder raiz, Que o né, cara dos anos falava assim: você 2000. vai treinar seu peito tão forte hoje, Só daqui uma só vai semana. treinar ele daqui a uma semana. Então, Isso. é, massacra ele. O que a gente tem que lembrar assim, ó, conceitualmente, não tem como você fazer um grupo muscular por dia. Sim, Porque você vai treinar isoladamente, peito, né? você vai treinar tríceps, vai treinar ombro e tal, né? Enfim. Então é um músculo por dia em nomenclatura. Ok, só pra, né, fazer essa ressalva. Isso. E aí cai de novo na mesma coisa. Se a pessoa vai fazer um dano muito grande naquele músculo, faz sentido ela não colocar muitos no mesmo dia. Porque imagina, o Leandro que começou o treino agora, ele treinou peito, tá? O Leandro que terminou o treino de peito, por mais que ele conseguiu isolar bem o peito, ele cansou sistemicamente. Então, se ele joga na sequência perna, não vai ser um treino tão bom quanto se ele fizesse só perna, só coxa. Então, a questão de dividir faz sentido a partir do momento que você vai ficando cada vez mais avançado. Então, você vai progredir, você vai avançando mais no treinamento, você vai conseguindo exigir mais de você mesmo no treino daquele músculo. Então, você não fica entupindo de muitos músculos, porque senão vai começar a não rende mais. Ah, fiz peito, pô, rendeu bem. Agora eu vou fazer ombro. Aí o ombro já sai mais ou Já sai menos. mais Aí o cara vai fazer baleado. tríceps, aí já sai um Aí, lixo. já sai ruim. E aí, se ele inverter a ordem, inverte o problema, porque no Sim. final das contas dá no mesmo. Então, sim, eu acho uma metodologia legal, né? Você ir dividindo os grupos e treinando de forma cada vez menos frequente. Você pega, exemplo extremo, vai o Dorian Yates. Teve a época lá que ele treinava cada 10 dias no mesmo grupo. Então, ele É. treinava peito e demorava 10 dias para repetir. Mas por quê? Porque era um treino Que era um vivo. massacre, não era um treino, né? Exatamente. Treinava até vomitar. Agora, você vê pessoa querendo copiar isso e E que, por não exemplo, treinar sozinho. Não consegue. tem. Não Se você treinar consegue. sozinho, você não precisa de 10 dias, não tem como. É. Você fala, ah, mas eu vou fazer 10 exercícios. Sim, mas do quinto para frente, a intensidade começa a cair muito, porque você não levanta mais Despenca, né? peso. Despenca o rendimento, né, cara? O negócio é o seguinte: é uma katana, né? É um corte rápido e de uma vez só. Então você vai lá, treina e vai embora para casa. Se você fica lá 3, 4 horas treinando, 2 horas treinando, 3 horas para quem é natural, é que já tá desnecessário, já tá errado, no geral, né? Tem pessoas que vão dizer o seguinte: ah, eu dou muito bem com volume alto de treino. Será? Né? Será que alguém já coordenou um volume menor, mas com outras variáveis mais acertadas? Mas eu entendo que sim, deve ter pessoas que são mais resistentes a treino. Eu já tive Sim. realmente aluno que responde mais a treino, assim, de passar 50% acima e o cara responder É, melhor. não, não tem uma, não existe uma regra 100%, Não. né? Até porque a gente é individual, Por isso que eu sempre né? escuto os alunos lá. Logicamente você tem que escutar, mas também não pode ceder demais, porque às vezes o cara vem com vício, ele fala: ó, oh, percebi que é assim. Você fala: meu, assim não vai ser. Vamos supor, vai. Ah, eu percebi que com isometria eu cresço mais. Não, com isometria você não cresce mais. Isso aí é científico. Então, assim, eu não vou deixar você fazer isso. Mas tem coisas que você tem que, às vezes, ouvir e dar uma chance. Testar, né? Porque meu, é complicado. Tem cara que dá bem com volume alto. Hoje mesmo eu atendi um que me disse isso. Há 3 meses atrás, em novembro. Ele falou: pô, Leandro, eu me dou bem com volume alto e tal. Eu falei: tá bom. A gente sempre escuta, né? Mas a princípio, eu vou fazer um trabalho de reconhecimento. Eu reduzi o volume de treino dele em 50%, por um acaso, né? Então ele fazia 6 exercícios, né? E eu reduzi isso para 4. Então, mais ou menos falando, dos grupos musculares, ele passou de acho que 19% de gordura para 11, e ganhou e perdeu 6 quilos e ganhou 1,5 kg de músculo. Ele estava tomando 500 mg de testo, baixou para 250, cortou o treino em mais ou menos 50% e progrediu massa muscular. Aí você fala: é um cara que responde bem a volume alto de treino? Mas você Não diminui os é. exercícios e as séries, tipo, não, você não tentou repor isso com séries a mais, uns Não, quatro. só cortou. Só cortou. E a resposta melhorou. Então o cara tirou esteroide, tirou treino e cresceu mais. Aí entra de novo, citando o Valdemar pela 20ª vez aqui, a importância do descanso, às vezes, né? Porque assim, ó, é o seguinte: Muito subestimado, né? quando você vai treinar, você tá
catabolizando e sinalizando. Certo? Então você tá lá, catabolizando e sinalizando, catabolizando e sinalizando. Chega um momento que a sinalização ela para, ela não tem como passar. Só continua o catabolismo. Só continua o catabolismo. E aí, na verdade, o que você treina aqui a mais, você não sinalizou nada a mais e você roubou, tipo, 20 gramas de músculo que você ia ganhar nessa semana da sua própria recuperação. Que era o caso dele. Porque imagina, um cara que reduziu o esteroide, reduziu a caloria, reduziu o treino. Como é que um cara desse cresce mais? Se ele tirou esteroide e tirou caloria? É porque ele estava perdendo massa muscular durante o treino. O treino ele é catabólico. Uhum. Então quanto menos você treinar, vamos dizer assim, mais você vai manter a sua massa muscular. Só que você tem que treinar também para estimular. E aí entra nesse paradoxo. E aí? Treinar sinaliza para eu ganhar, mas também faz eu perder. Então eu preciso descobrir o ponto ideal. E às vezes as pessoas passam desse ponto ideal. E eu vou dizer, a maioria, hoje que fecha a consultoria comigo, a maioria treina errado para mais. Ah, e eu entendo isso. Porque se o cara fechou a consultoria, ele já tá muito motivado. Sim, já tá querendo a mais. E aí, às vezes, ele já tá passando do ponto instintivamente. Aí, a pessoa entra, você reduz o volume, ela dá aquela brochada e fala, putz, entrei aqui pro cara falar que eu tenho que fazer menos força. Porque a associação que a pessoa faz é quanto mais força, mais resultado. Só que ela tem um resultado melhor. Então, se você tá estagnado, meu, tenta às vezes reduzir um pouco do volume de treino e fica 3 meses e vê. Porque às vezes a resposta é melhor. É, mas aí fala pros seus pacientes, você fala, meu, faz estilo ninja de treino aí, que meu, pra aproveitar cada repetição perfeita. Isso. E só contar a repetição perfeita e aproveitar o máximo de cada série e exercício. Aí, mano, então, você vai ver, puta, mano, é muito, né, cara? E essa é uma outra coisa que acontece bastante. Eu pego, às vezes, muita gente que faz lá 4, 5 exercícios, aí eu peço pra fazer 3, só que eu peço 3 todas as séries até a falha. Meu, é outra coisa, não tem nada a ver. Você fazer 4, 5 exercícios que nenhuma vai até a falha, aí você faz 3 que vai até a falha, meu, vale tipo 50 vezes mais. Quando eu falo de não ir até a falha, é tipo, fazer um treino fraco mesmo, assim. Não é parar uma antes da falha. É, sabe aquela pessoa, sabe? Só pra estereotipar, tá? É, não quero ofender ninguém. Mas sabe aquele treino de mulher de superior? Que a mulher vai lá, coloca lá, faz uma elevação e guarda. Aí se ela colocasse 4 quilos a mais, ela fazia também. Sim. É basicamente isso. Então ela tá treinando muito abaixo. Só que a pessoa tem uma percepção que tá fazendo bem. Não, porque eu faço 4 exercícios, então tá bom, né? Sim, mas como tá sendo feito esses 4? Isso é o mais importante. Porque você consegue progredir, às vezes, fazendo metade da carga. Só que entregando pro músculo.